É o 15! Teu caminhão é 15! Olha aí, doutor! Oi, Santito! Ai, ai, ai! E não para não, rapaziada, é o fim! É o fim, é o fim! É tudo novo. É o 15. Ai, ai, ai. Passamos na blitz de boa, entendeu? Da licença, ninguém bebe, né? Eu boto o Kid. É o Kid! Quem diz que o carneiro anda tem voto? Entra! Olha lá embaixo, tá de cara. Eu filmei ele ainda. O cara da casa gritando. Tá aqui no vídeo 4 minutos aqui, ó.